esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a bênção do Deus misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Os casais devem se comportar enquanto são possuidores de um lar. Eles devem ser acolhedores, dóceis, a tal ponto de poder acolher aqueles que chegam até o seu lar com alegria, com docilidade, com amabilidade, porque na medida em que eles acolhem os seus visitantes, os seus amigos, eles estão acolhendo o próprio Deus. E com certeza estarão dando passos seguros para viver uma vida feliz também no que se refere à acolhida. E o segundo momento desse texto vai falar para a gente da importância do casal não ficar pensando na sua vida apenas do ponto de vista material. Que tenham confiança no Senhor, e todo aquele que tem confiança no Senhor não será abandonado por Ele. Pelo contrário. Todo aquele que confia em Deus, tem em Deus toda a fortaleza e, portanto, é um vencedor. Termino aqui a primeira leitura e passo para o Evangelho. O Evangelho, Jesus está falando sobre o mandamento que Ele dá aos seus discípulos. Todos nós que aqui estamos, somos discípulos de Jesus porque somos cristãos, somos pessoas batizadas, pertencentes ao discipulado de Jesus. Mas hoje os discípulos são Raquel e Douglas, de maneira especial. O que que Jesus falava com os discípulos outrora? Ele falava para que eles vivessem no amor. Porque na medida que eles vão vivendo no amor, eles vão se tornando pessoas mais dóceis, vão se tornando pessoas mais felizes e, consequentemente, terão condições para fazer o reino de Deus acontecer na vida deles. É o maior mandamento, que é o mandamento do amor. O que eu peço a vocês dois é apenas isso: permaneçam nesse amor que Jesus Cristo quer que vocês vivam,
e vivendo nele, vocês serão felizes e com certeza estarão trazendo para o mundo a paz que esse mundo precisa, trazendo para o mundo do lar a alegria que o lar precisa. Que assim Deus os ilumine e os guarde nesta graça. Assim seja. Raquel, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, do Filho e do Espírito Santo. Paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.